E o que você tá falando? Rodoviária de Fabriciano, cara. Fazendo Toflotone, BH, doido. Oi, Victor. Tá aí pra você, meu camarada. Aí o Wilton Bus, olha o 19200 aí que você queria ver, ó. Tá chegando na garagem aqui de BH, meu camarada. Isso aí é o Comeu 19200. Vamos lá, vai tô correndo e nós ficou pra trás, entendeu? Reduz a velocidade para 30. Chegando aqui na garagem BH José Vieira de Mendonça, meu jovem. Porra de um cara lá.